Vossas Excelências estão muito cansados, nós também estamos, todos estão bem cansados, mas por dever de consciência, eu volto para a réplica para rebater alguns pontos que eu acho que são essenciais para Vossas Excelências voltarem com bastante tranquilidade, serenidade pela condenação do grau. Primeiro ponto. Todo mundo conhece a realidade brasileira. Essa fábrica, esse local onde a vítima trabalhava, ele começou a trabalhar lá com 16 anos. Era uma fábrica pequena. É uma fabriquinha pequena. Ali, na comunidade, que fabrica ali açaí. Era uma coisa pequena. E a realidade, qual que é? A realidade é que muitos desses empregadores não registram, não têm a documentação em ordem, nem como microempresário. Muitos trabalham na clandestinidade. E isso foi, inclusive, regularizado agora pelo Congresso, com a nova lei, que admite que empregado, empregador, empregado não precisa ser registrado, empregado pode trabalhar período intermitente, pode trabalhar algumas horas, não precisa trabalhar 8 horas mais por dia, pode trabalhar algumas horas, pode trabalhar algumas horas depois, ficar sem trabalhar e voltar para trabalhar, pode ficar um período sem trabalhar. Ou seja, tem liberdade entre empregador e empregado. Isso está sendo regulamentado agora, foi agora no Congresso, Vossa Excelência acompanharam. 4 de novembro de 2017, doutor. Obrigado. Agora vejam. Era uma empresa pequena. Não registra. Agora, nós temos uma declaração. Uma declaração da... Nós temos uma declaração assinada pelo dono da empresa, uma declaração assinada pelo dono da empresa, André Ricardo dos Santos, dono da empresa, a empresa tem CNPJ, declaração, a empresa André Ricardo dos Santos, EPP, escrita no CNPJ sob número, está lá o número, 10547709-00165, situada na rua particular 5 Itaim Paulista, representada pelo senhor André Ricardo dos Santos, que é o proprietário. Declara para os fins de direito que o senhor Jameson Nunes Guerra, brasileiro maior, foi nosso funcionário cumprindo a função de ajudante de produção no período de 24 de fevereiro de 2012 a 16 de julho de 2013. Então veja, nós temos a declaração do dono da empresa. Assinatura do dono da empresa. Assinatura do dono da empresa.
aqui, assinatura do dono da empresa, uma declaração assinada pelo dono da empresa, de que o garoto trabalhou 1 ano e 4 meses nessa empresa. O garoto trabalhou 1 ano e 4 meses nessa empresa. Agora, a família confirma que o garoto trabalhou nessa fábrica. A família confirma. O dono da empresa apresenta uma declaração. Foi feita a rescisão de contrato. Foi feita a rescisão de contrato. Nesse valor, R$ 1.754. A rescisão foi paga em parcelas. Naquele dia, o garoto saiu para pegar o dinheiro da rescisão, que a fábrica era do lado da casa dele. Pegou o dinheiro da rescisão, voltou para casa, o pai explicou isso para o juiz. Explicou para o juiz. De casa, ele falou, pai, eu vou sair, que eu vou comprar um perfume. Porque ele estava com o dinheiro da rescisão. Foi no extra. Ele saiu. É garoto. Tem uns amigos ali na comunidade, é garoto. Ele pegou a moto, tem 19 anos, ele pegou a moto ali de um colega, de um amigo. Está preso, doutor. Pois não. Esse amigo que ele pegou está preso. Tem o nome da pessoa? Não, mas o pai fala que ele está preso. Mas tem o... Mas depoimento. Não tem, mas tem. Depoimento do pai dele, sim. De quem pegou a moto está preso. Sim. Não tem o nome, não. É o amigo dele. É um amigo dele, agora tem ano, não sei. Eu também não sei. É, só sei que tá preso, segundo o pai. Eu não sei também. É garoto. Pegou a moto de um colega ali. Pegou a moto emprestada. Para ir no extra, demora ali 5 minutos. Tem que passar pela rua, pela Córrego do Tijuco. Aquela rua que os policiais falaram, a rua Itajuí, que houve perseguição desde lá, dá 20 minutos. A troco do que o rapaz ia até Itajuí, para depois voltar, se dali do extra, ali, dá 5 minutos e é caminho. Mas o que eu quero falar para os senhores é o seguinte. Nós temos a declaração do dono da empresa dizendo que o rapaz trabalhou lá por 1 ano e 4 meses. Nós temos a declaração da pessoa responsável, vai, gerente do RH, a pessoa responsável que cuidava, a pessoa que cuidava do RH, dizendo que o rapaz trabalhou lá, que foi parcelada a rescisão. Tem alguma dúvida de que o rapaz trabalhou nesse lugar? Tem alguma dúvida de que ele recebeu a parcela? Que era a segunda parcela, essa daí, que ele recebeu o primeiro mês antes, essa daí é a segunda parcela. Tem alguma dúvida disso? Porque, veja, eu acho uma crueldade gigantesca. De novo eu vou usar essa palavra. Eu acho uma crueldade. Não é nem questão de apelar, que a defesa está apelando. Tá apelando? Tá. Vossa Excelência passou um vídeo aí que não tem nada a ver com o caso. Tem nada a ver. Para quê? Para emocionalmente pressionar Vossas Excelências? Para moralmente, emocionalmente pressionar Vossas Excelências? No julgamento? É correto isso?
É correto que a defesa fez? E vossas excelências vão se levar? Vão se deixar levar por uma pressão psicológica, uma pressão emocional? Não é possível. Vamos separar. Agora, o que eu acho uma crueldade é dizer que a defesa de... Na hora que o doutor defensor disse isso, eu não acreditei. Ele dizer que o dinheiro que ele está... Que o dinheiro que o rapaz tinha no bolso era dinheiro fruto de roubo, era dinheiro roubado. Veja que ponto chegou a defesa, senhor juiz. Vossas excelências me desculpe, porque eu estou perdendo a estribeira. Não consigo nem me controlar minha voz aqui. Eu peço desculpas a vossa excelência, mas a indignação é muito grande. Onde já se viu baixar nesse nível? Vai dizer que o dinheiro é roubado? Pelo amor de Deus, senhor jurado! Vai dizer que é tudo forjado, que ele nunca trabalhou em lugar nenhum, que não é dinheiro de rescisão, que o dinheiro é roubado? Olha, eu preciso me controlar aqui. Preciso me controlar. O que eu queria dizer, eu não posso. Senão não vai acabar bem o julgamento. Nem vai acabar. Tudo que nós fizemos vai por água abaixo. E eu não vou fazer isso porque eu tenho certeza que vossas excelências vão condenar. Vou fazer justiça hoje. Porque dizer que esse garoto não estava trabalhando, que isso tudo foi forjado pela família, que esse garoto nunca trabalhou, que o dinheiro não era de rescisão, que o dinheiro é roubado. Onde que nós estamos? Onde nós vamos chegar? Não é nem questão de estar apelando, que a defesa vem apelar aqui, vem querer jogar no sentimental, vem pressionar vossas excelências sentimental. Não é, já é baixar o nível. Olha, eu fiquei surpreso com que o doutor defensor, que eu tenho o doutor defensor na mais alta conta. Eu fiquei surpreso, eu fiquei de queixo caído com o que o doutor defensor disse aqui. Apelar nisso para a família, família aqui, com um pai, com uma mãe que está sofrendo. Dizer que o garoto nunca trabalhou, que o garoto, que foi tudo invenção, que não era dinheiro de rescisão coisa nenhuma, que era dinheiro roubado. Pô, já chega que falou que a arma estava escondida na cueca. Pô, que a arma estava escondida na cueca. Para justificar que ele estava pilotando a moto, né, com as duas mãos ali. Para justificar, e ainda, vejam, ainda querer justificar para dizer que desde o início o réu Álvaro e o Adão, o policial Adão, desde o início, no dia do crime, eles disseram que atiraram, que o rapaz atirou, que a vítima caiu na moto, levantou, sacou o revólver e atirou. Naquele momento, desde o início. Só que as testemunhas, nós temos testemunhas que disseram que isso não aconteceu, que o garoto não estava armado. Nós temos testemunhas, senhor Jorge. Teve uma testemunha que veio aqui hoje, a dona Mercedes. Agora, é fácil para o doutor defensor pedir falso testemunho, dizer que a dona Vanessa mentiu. Que a dona Vanessa, ela deve ter os motivos dela para não vir aqui em plenário.
Ela deve ter os motivos dela. Eu não sei por que ela não veio depor. Doutor Defensor, tenho certeza também que não sabe. Nós temos, vejam bem, é muito fácil para o doutor Defensor pedir falso testemunho da dona Vanessa. Agora, pedir da dona Mercedes, ele não pede, né? Ele é não louca, pede. Doutor, ela tem problema mental. Ah, tem problema mental. Está resolvido, então. Então é isso, o doutor Defensor, ele está sendo generoso. Ele está sendo generoso com a dona Mercedes. A dona Mercedes tem problema mental, então ele não vai pedir o falso testemunho porque ela tem problema mental. Ela mesma falou, doutor, que estava doente. Que tinha uma séria doença. Arrancou o dente com a mão. Exatamente, ela disse. Então, concordo com tudo que a doutora falou. Concordo, ela disse. Ela disse isso. Então, ela foi sincera, ela falou, doutora, a dona Mercedes foi sincera. Eu concordo tudo que a doutora está dizendo. A doutora está dizendo, a doutora acredita na dona Mercedes quando diz que ela está doente, que ela anda esquecida, que ela está deprimida. Para isso, a doutora acredita. Quando a dona Mercedes diz que eu não esqueço o que aconteceu. Isso eu não esqueço. Vossas Excelências ouviram a dona Mercedes dizer aqui. Isso eu não esqueço. A dona Mercedes disse, usou essas palavras. Vamos ver essas palavras. Eu não esqueço. E várias vezes ela disse, isso eu não esqueço. O rapaz não estava armado. A vítima não estava armada. A vítima caiu da moto, levantou, não estava armada, as duas mãos vazias. E ainda a dona Mercedes diz, eu vi que a blusa levantou, não tinha nada na cintura, nada na cintura, na frente e atrás. A dona Vanessa disse o quê? Que não tinha, que o rapaz caiu da moto, levantou, que não tinha nada nas mãos e que não tinha nada na cintura, porque levantou a camisa, não tinha nada na frente, nada atrás. Então, a essência dos depoimentos são iguais, são a essência mesma. O que a dona Mercedes fala, o que a dona Vanessa fala. A dona Mercedes, ela estava praticamente em frente. Vossas Excelências viram. Ela estava fumando um cigarro no muro. O muro da casa dela é praticamente em frente. É como se fosse assim, um pouco de lado. O rapaz caiu com a moto. Vossas Excelências viram a foto. Tem ali o quê? Três casas para a esquina. Ela falou que viu perfeitamente a dona Mercedes. A dona Vanessa, ela estava a 2 metros, ela estava junto com a dona Nilza. A dona Vanessa estava a 2 metros da moto, que a Nilza falou aqui. Eu estava a 2 metros, assim, ela ainda fez assim, esse gesto. Estava a 2 metros. E a Vanessa estava do lado. Agora, a Nilza viu o rapaz caindo da moto. Evidente que o rapaz, segundo a versão dos policiais, Nilza aqui, o rapaz cai com a moto, já levanta a armada e dá um tiro nos policiais. Não dá nem tempo. A Nilza vira, não dá nem tempo dela sair dali, sair andando que já teve disparo. Agora, por que ela não ouve disparo? Por que ela ouve na casa dela, que ela fala 5 minutos, por que ela ouve os disparos? Por que ela não ouve disparo ali na hora, só ouve depois? Porque na hora, não teve disparo. Como a dona Mercedes falou, como a dona Vanessa falou, como a dona Miriam falou. E a dona Miriam ainda fala. Veja, a dona Nilza prova que a Vanessa estava, que a dona Nilza fala que a Vanessa estava junto com ela. E a dona Miriam prova que a Vanessa estava lá, porque a dona Miriam ainda joga a culpa na Vanessa, porque a dona Miriam fala,
Olha, a Vanessa ficou falando. Foge, foge, entra aqui, foge por aqui, que tem um corvo atrás, dá pra fugir. Foge por aqui, que a Vanessa indicou o caminho. Se a Vanessa na hora fala, para, filho, para aí. Para, nós estamos aqui, não vai acontecer nada, para. Capaz do moleque parar. Agora a Vanessa fala, corre, entra por aqui. Porque a dona Miriam viu isso daí. Agora, a Vanessa, o depoimento dela, na essência, é igual ao depoimento da dona Mercedes. Não tem falso testemunho nenhum aí. Nada. Contradição sempre tem. Quando vem tudo certinho, tudo decorado, né, e decora tudo, aí a gente começa a estranhar. Quando vem uma testemunha, fala tudo decorado, tudo certinho. Tudo certinho, do começo ao fim. Aí vem outra, mesma coisa, tudo igual. Aí você começa a desconfiar que a testemunha foi instruída. Agora, cada um vê uma parte, cada um vê com seus olhos. Na essência é a mesma coisa. Na essência é aquilo. E outra coisa, o delegado não pergunta tudo, não põe tudo no depoimento, o juiz não pergunta tudo. O advogado não pergunta, o promotor não pergunta tudo. As pessoas esquecem também. Agora, a essência do depoimento da Mercedes e da Vanessa, a essência é o mesmo depoimento. Que o rapaz caiu, levantou as mãos, estavam livres, não tinha arma nenhuma, não tinha arma na frente nem atrás, que a blusa levantou, que o rapaz saiu correndo. A essência é o mesmo. Então, onde é que está a mentira? Não, Vanessa, onde é que está a mentira da dona Mercedes? A Nilza, por acaso, falou que ouviu o disparo na hora que o rapaz caiu, ela pegou a filha e saiu naquele momento, ou ela ouviu quando ela entrou em casa? E ela disse que só ouviu os tiros quando estava em casa. 5 minutos. E não ouviu mais também. E nós sabemos que ali por baixo tem quase 10 tiros. 10 tiros por baixo ali. Então veja, nós temos depoimentos de testemunhas que dizem que o rapaz não estava armado. Nós temos depoimentos de testemunhas que o rapaz não estava armado. Agora, os policiais, desde o início, no dia do crime, disseram que o rapaz estava armado. Que o rapaz sacou o revólver, levantou da moto, sacou o revólver e atirou. E hoje aqui, o Álvaro pula essa parte, porque o doutor defensor vai direto. Não, vamos adiantar essa parte, não interessa, na parte que já estava dentro da casa. O doutor já pulou tudo. Pulou tudo. Perguntou. Precisava perguntar mais alguma coisa? A minha parte não, nenhuma. Eu tenho um depoimento do seu Álvaro no dia do crime, que ele disse que o rapaz caiu da moto, levantou e atirou, do policial Adão, que disse que o rapaz caiu da moto e atirou. E o policial Adão hoje veio aqui e falou que não sabe se é tiro, que o rapaz estava armado, pelo menos isso ele confirmou, né? Para manter a versão do Álvaro, só faltava ele falar que não viu se tinha arma na mão. Porque aí a gente não podia, aí não precisava nem discutir mais a condenação aqui. Que aí o policial estava condenando. Agora, o policial não diz o quê? Ah, ele estava com a arma na mão, aí eu vi, mas não sei se é tiro. Eu vi isso também, mas não sei se... Ah, gente, pelo amor de Deus. É o dinheiro que foi roubado. Tivemos que ouvir isso aqui. Que o dinheiro foi roubado, quer dizer, que ele não trabalhava, que a rescisão, é tudo forjado. Que o dinheiro é roubado, que a arma estava na cueca. É o que eu falei. Não me dá prazer, pelo contrário. Eu vou sair daqui hoje, é o meu dever. Ele tem que ser condenado. Mas eu saio com o dever de cumprir, porque eu sei que ele tem que ser condenado. Vossas Excelências têm que condenar. Tem que ter coragem, tem que ter responsabilidade.
Da mesma forma que eu estou trabalhando aqui hoje, o doutor professor está trabalhando, vossas excelências estão trabalhando. Não tem, o doutor professor disse que tem dúvida. Não tem dúvida. Não existe dúvida nenhuma. São vários depoimentos de testemunhas. Nós temos um exame residuográfico que deu negativo. O Álvaro disse que foi fazer um exame. Não tem o exame dele, tem do Adão. No processo, tem o exame residuográfico do Adão, que deu negativo, mas o Adão não atirou. O Adão tinha que dar negativo, porque ele não atirou. Agora, do Álvaro não tem. Eu não sei o que aconteceu, eu não vou aqui dizer o que aconteceu. Se um fez exame na hora, lá, por exemplo, eu não posso dizer o que aconteceu, porque eu não estava lá para dizer. Agora, o que eu sei é que o laudo de exame residuográfico está no nome do Adão. Adão, negativo. O Adão disse que não atirou. A vítima, negativo. Agora, Três tiros. Porque a arma que foi apreendida, que supostamente estava com a vítima, a arma tinha três projéteis deflagrados. Três tiros. Então, quando aperta, vem pólvora, vem chumbo, não tem jeito. Vem, atira, vem. Aqui não tem jeito. E não foi um tiro só. Ah, foi um tiro. Um, dois, três. Não é que ele deu um tiro, esfregou, lavou a mão, urinou na mão para o residográfico dar negativo. Foi lavar a mão com sabão. Ah, aí tem pouco chumbo. Aí não dá para testar com certeza de 100%. Agora, foram três disparos e deu negativo. Será que o rapaz atirou? Será que o rapaz estava armado? As testemunhas dizem que ele não estava armado. A tese da defesa é que o rapaz estava com a arma na cueca. Pelo amor de Deus, seu jurado. Doutor, me permite uma parte? Pois não. O senhor consegue explicar para os jurados, então, por quê? Como aquela arma foi parar lá? Eu não sei. Da mesma forma. Por que, que não foi denunciado por fraude também? Eu não sei, doutor. Eu não sei como é que a arma foi aparecer lá. Ninguém filmou. Né? Nós temos caso. Né? O doutor passou o filme aí. Agora, eu preciso falar, que a gente assiste todo dia na televisão. Eu precisava passar aqui. Eu também, nós temos lá na promotoria, na assessoria de imprensa. Meia hora de filminho do Jornal Nacional, fantástico. Aparecendo PM executando, PM jogando vítima bandido lá do telhado, atirando. Não, a gente vê toda hora. O que não falta é filminho. Vai transformar aqui em sessão de cinema? Ah, vamos ver quem pressiona o jurado, quem que pressiona mais emocionalmente. Vamos ver quem pressiona mais emocionalmente. Vamos passar o filminho da defesa ou vamos passar o filminho da acusação? Agora, tem sentido isso daí? Vai passar filminho? Pô, chega, né? Já chega. É, dinheiro roubado, arma na cueca. Lá dentro, lá fora, tinha testemunha que viu que a vítima não estava armada. Lá fora tinha testemunha que a vítima não atirou e não estava armada. Lá dentro, o que aconteceu lá dentro, não tem testemunha. Então, quem plantou a arma, quem atirou no batente da porta, não tem testemunha ali. Agora, o que eu sei... Eu sei que eu posso pedir para os senhores condenarem, o que eu posso pedir é que
O Álvaro atirou? Atirou. O Álvaro atirou em legítima defesa? Em estrito cumprimento de dever legal? Uma vítima que estava desarmada, que para justificar a tese de que ela saiu correndo e não atirou, a defesa, né, já veio com essa tese que a arma estava na cueca. Já veio com essa tese. Então saiu correndo, né, tirou a arma lá da cueca para atirar. Agora, o que eu sei que vai ser perguntado para Vossas Excelências? O Álvaro atirou? Sim! O jurado absolve, o que é absolve? É inocente? A pergunta é, o jurado absolve, que é sinônimo de o jurado inocente, podia ser o jurado condena? A pergunta podia ser essa, o jurado condena, aí o senhor teria que dizer sim. Mas a pergunta não é o jurado condena, o jurado absolve? Diga ou não. Então a vítima morreu? Sim. O Álvaro atirou na vítima? Sim. O jurado absolve? Não absolve, não. Não, o terceiro quesito é não. O jurado me sobe, não. Porque ele não agiu em legítima defesa, não agiu em estrito cumprimento legal, porque a vítima estava desarmada. A vítima não atirou. Então a resposta é não. E o crime foi praticado por motivo fútil? Foi que é motivo mais fútil que esse? Mataram o rapaz só porque ele não parou. A doutora veio falar que podia ser um filho nosso. Gente, ao contrário, ela falando. Ao contrário. Né? Por quê? Que podia ser um filho nosso, que sai de madrugada, sai com os amigos, está no carro com um amigo, e o amigo bebeu e não quer parar num bloqueio, que isso acontece e a polícia passa fogo porque não parou, isso acontece. Porque um carro usou droga, que tinha droga lá, e um filho da gente não sabe que o outro rapaz, o outro amigo, estava com droga e não para, não bloqueio. Eu não falei isso não, doutor, desculpa. A senhora não falou, estou dizendo exatamente isso que a senhora não falou. Ah. A senhora, desculpa, mas eu estou dizendo que a senhora não falou isso não, porque justamente não a senhora falei. Não falou, eu estou dizendo que a senhora não falou. Com certeza, qualquer filho de nós teria parado. É. Então veja, senhor jurado, não tem dúvida aqui. Então o crime foi praticado por um motivo fútil, a vítima foi morta, o rapaz foi morto, porque fugiu ali, porque desobedeceu a ordem, mataram mesmo. Agora, vem dizer que os peritos, é brincadeira o que o doutor está falando aqui, para Vossas Excelências. Porque, deixa eu tentar, assim, de uma forma didática, explicar para vocês, porque Vossas Excelências não são obrigados. Não são obrigados a saber isso daí. O que o doutor da pessoa está fazendo não está certo. Ele sabe que não está certo o que ele está fazendo. Que ele está jogando de uma forma desleal com Vossas Excelências. O que o doutor da pessoa está fazendo não está certo. Ele sabe disso. Ele sabe muito bem. Então, eu vou tentar explicar para Vossas Excelências o que o doutor da pessoa quis fazer aqui. Ele sabe muito bem, doutor defensor, que o perito, que aquele primeiro perito, que é o dentista, o perito que foi fazer o exame, a reconstituição, o perito chega lá para fazer a reconstituição e ele tem que fazer a reconstituição com a versão dos PMs e com a versão das testemunhas, se for contrária à versão dos peritos. Só que as testemunhas, a testemunha protegida, que estava presente, se recusou a fazer a reconstituição. É direito dela se recusar? A culpa ela não da, quis a culpa se da defesa, doutor. Eu vou pedir para a senhora deixar mas eu terminar. A culpa da... Você está falando que tudo o que fez favor, a defesa é desacreditado. Um minutinho, doutor. Um minutinho. Doutor, a senhora tem a tréplica. Por favor, mas me desculpa, excelência, mas tudo está basado no descrédito da defesa, dos peritos, das testemunhas e toda a culpa doutora, é nossa. Me desculpa, a gente faz um embate na legalidade dos autos. A gente só mostrou provas que estavam nos autos, excelência, com total respeito. Doutora, por favor.
Posso voltar, doutor? Deve. O perito vai lá para fazer a reconstituição de acordo com a versão. Então, nós teríamos a versão do policial militar, que é um laudo de reconstituição, e a versão da testemunha protegida. A testemunha protegida se recusou, não tem como brigar. Então, foi feito, não vai fazer um laudo com depoimento, não foi pedido isso, para fazer uma reconstituição com depoimento, não foi pedido isso. O delegado fez a reconstituição por conta própria. O delegado fez a reconstituição e o perito fez a reconstituição com a versão do a versão que foi apresentada na hora. A versão que foi apresentada na hora. Então ele vai lá, o perito fala, eu estava aqui. Aí tira a foto, o perito estava aqui. Aí o perito fala, eu estou aqui agora. Agora eu caminhei tanto, estou em tal lugar. Aí o perito vai lá, põe. O PM está em tal lugar. E o PM que vai falando a versão. O PM que vai falando a versão. O PM, o Álvaro e o Adão que vão falando, que é a versão deles. A versão deles. Então só tem a versão deles. O perito termina o laudo de acordo com a versão dos policiais. Os policiais contaram essa versão e o perito tem que fazer o laudo de acordo com essa versão. Aí o perito senta aqui, o doutor defensor, ele sabe que o que ele fez não está certo. Ele tá sabe, certo, sim. Não está certo, o senhor sabe muito bem, tá o senhor certo, não agiu sim. Com lealdade. Eu fui, doutor. O senhor sabe muito bem. Doutor. O senhor sabe muito bem. Você está atrapalhando. Está desesperado. Eu posso estar desesperado o que for. Porque eu estou em busca. A minha honra aqui, não vai tocar. O senhor sabe que o senhor fez está errado. A minha honra, o senhor não vai tocar. Eu não vou tocar a sua honra, porque eu tenho muito respeito pelo senhor. Então não digo que eu sou desleal. Eu tenho respeito pelo senhor, mas o senhor não agiu corretamente aqui com o perito. O senhor não agiu. Mostrou o processo, doutor. Então o doutor vem e mostra o processo. Fala assim, o senhor pode olhar aqui. Ele não disse, o doutor não disse isso, mas como se ele estava querendo dizer o quê? Ah, o senhor pode olhar aqui o processo? Pode ver as fotos aqui dos tiros, o laudo de exame necroscópico? Vê se a versão dos policiais dos tiros, quando atirou, se está de acordo com o laudo de exame necroscópico, com as fotos. O doutor queria falar isso. Ele queria perguntar, então ele deixa o processo aqui e fala para o perito, ah, dá uma olhada aí, tudo. Está de acordo? Olha o que o doutor fez. Deu processo. Por que o senhor não empurrou? Deu processo e falou, precisa. Precisa. Porque não está certo o que o senhor fez com os jurados. O senhor sabe muito bem disso. Deveria ter impugnado, o senhor é fiscal. O senhor sabe. Eu não vou impugnar nada. Vou impugnar o perito, coitado do perito aí. Coitado do perito. Ah, lógico, pô. O senhor sabe muito bem. Então, o doutor quis fazer um jogo de palavras aqui e falou pro perito, dá uma folheada aí. Aí pega o perito, lógico, o perito está aqui na frente do juiz. O advogado deu um processo, tem um laudo que ele fez. Que fez com base nas fotos da versão do PM. Aí o doutor pega, ele mostra, está de acordo com o seu laudo. O laudo é dele, ele que fez, ele vai falar o quê? Ele por acaso olhou o cadáver? Olhou, examinou. Então, ó, pro doutor examinou. O doutor, o perito, o que veio aqui, examinou o laudo do exame necroscópico, a entrada dos projéteis, a saída. É isso que o doutor está falando. Se vocês quiserem acreditar no doutor, acreditem. Se vocês quiserem acreditar nessa papagaia do doutor, vocês acreditem. Ele não olhou lá? Vocês acreditem. Se vocês quiserem acreditar que o dinheiro foi roubado, que a arma estava na cueca, nessa papagaiada que o doutor está falando, absolvam. Absolvam o réu. Doutor, por favor. Agora, o que o doutor fez não está certo. Doutor. Não está certo o que o doutor fez. Desculpa. Não está certo. Pai, agora, prova. Vai dizer. Doutor, deixa eu falar. Mas doutor, você estava lá. Um minuto. Excelência. Ela está posta numa parte, artigo 497, inciso 12. Tá bom, então se for uma parte, a pergunta. Doutor, um minuto, estou falando. Um minuto. Pois não. São 10h07 da noite, estamos aqui desde as 2h, o negócio caminhou tão bem até agora. Não vamos. É só não começar a ofender ninguém aqui, senhor. Mas você está me ofendendo? Sim, ela está posturando uma parte. Estou posturando uma parte. 3 minutos para acusação.
situação. A senhora, doutora, a senhora quer fazer uma parte? Sim, quero fazer uma parte pelas ofensas que nos está proferindo o doutor promotor, permanentemente. É permanente, está basando sua oratória nas ofensas para a defesa. E eu não vou permitir, porque a gente trabalhou sobre as provas. Inclusive, a gente nem ia apresentar a rescisão. E a gente falou da rescisão e da irregularidade só porque o senhor promotor la presentó como una prueba clave. Entonces, como no tenemos transparencia y lealtad en nuestro trabajo, explicamos realmente para el jurado cómo estaba presentada la rescisión y que, como el señor faló que estaba a cartera de trabajo presentada, demostramos que no fue presentada, simplemente hizo. Entonces, nosotros lo que queremos es un respeto a nuestro trabajo, porque trabajamos sobre las pruebas, excelencia. Y brincadeira ofende el trabajo serio, excelencia. Doctora, con todo el respeto. Si teve ofensa o no, yo voy a curar eso ahí. O mérito es de los debates. A senhora, los doctores tienen una hora de réplica. O único que peço, excelência, é o agradecimento ao cordial trabalho de ambas as partes. Por enquanto, não tem que ter nenhuma ofensa pessoal. Se isso daí acontecer... Não foi pessoal, foi para a banca de defesa geral. Se isso daí acontecer, eu seria o primeiro a interromper e conversar com os senhores reservadamente, tá certo? Doutor, por favor, prossiga. O senhor terá 3 minutos de... Eu peço desculpas pela minha exaltação, peço a desculpa ao doutor defensor, mas eu acho que o doutor defensor não agiu corretamente. Eu tenho liberdade para falar isso. Eu tenho liberdade para falar, doutor defensor, gosto não. Eu tenho liberdade. Porque o doutor defensor não vai fazer os senhores aqui de palhaço, não vai fazer os senhores aqui de trouxa, querer enganar os senhores, porque eu não vou deixar. Eu não vou deixar, senhor jurado. O que o doutor defensor fez está errado. Ele sabe que está errado. E eu não posso concordar com isso. Porque o perito veio aqui, ele fez um laudo de acordo com a versão dos PMs. E o doutor defensor quer colocar para os senhores que esse laudo está de acordo com a prova dos laudos, que os laudos não mentem, que o laudo foi analisado no laudo do exame necroscópico. Isso não é verdade. O doutor defensor sabe disso. Isso não é verdade. Eu não vou falar mais nada. Não vou falar mais nada porque senão eu vou me exaltar mais ainda. Eu não quero me exaltar. Eu respeito o senhor muito. Respeito muito o senhor. O senhor foi um excelente policial, policial de elite, um excelente advogado. Obrigado. É um advogado que eu contrataria agora. Obrigado. Eu não posso. Não é porque eu respeito o doutor defensor, a banca, que eu tenho que concordar com ele, como ele também não tem que concordar comigo. E se ele achar que eu fiz alguma coisa errada aqui, ele pode falar. Agora, eu não concordo, eu acho que está errado o que ele fez. Eu acho que o que ele fez está errado. Tanto com o perito e como ele transmitiu isso para os senhores. Eu só quero dizer, só para encerrar, que eu queria falar com o Lauro. Deixa eu abrir aqui para... O policial, o alvo, na minha Constituição, ele diz o quê? Na hora que o Adão chutou a porta, a vítima atirou, a vítima estava de frente, e ele de frente atirou. Os tiros foram de frente. Que a vítima foi para o quarto. A vítima foi para o quarto. Quando a vítima chegou no quarto, a vítima apontou o revólver. A vítima estava na porta do quarto. Vossas Excelências lembram? A vítima estava na porta do quarto. A vítima apontou o revólver. O Álvaro apontou o revólver. Eles ficaram frente a frente. Revólver quase um do outro. Essa versão, quem passou essa versão foi o Álvaro. Não foi nenhuma testemunha. O Álvaro disse isso. E que aí a vítima atira e picota, falha.
falha. O policial, nesse momento, atira de frente, de frente. O policial atira de frente, a vítima de frente, a vítima tomba. Ela tomba para trás, ela tomba. Os pés dela estão na porta, praticamente na porta. Nós temos, veja, ele estava a um metro ali, ele deu os tiros. Ele estava a um metro da vítima, ele dá um tiro, a vítima tomba para trás. A vítima não, ela não tomou o tiro e abaixou. Abaixou e caiu para frente. Ela tomou os tiros, porque aí depende da estrutura, de como a vítima estava no momento. Porque a vítima pode tombar, ela pode cair para frente ou cair para trás. O que o doutor falou é verdade? É, se a pessoa tiver tombada, a pessoa tomou um tiro. Ela tombou, está caindo para frente. Se ela tomar mais tiros, o tiro vem de cima para baixo. Como é que está andando? O que o doutor falou é verdade. Agora, foi isso que aconteceu? A vítima tomou um tiro e aí ela foi tomando e caiu? Ou ela tomou um tiro e caiu para trás, tombada para trás, com os pés na porta? Quem disse essa versão? Foi o Álvaro. O Álvaro que está dizendo que não teve tiro. De cima para baixo. Nós temos três tiros de frente, de cima para baixo. Três tiros. Agora, a vítima tombando para trás, com um tiro a queima-roupa ali praticamente, a vítima tomba para trás. Se ela está tombando para trás, o tiro tem que ser de baixo para cima. E não de cima para baixo, só se a vítima caísse para frente. E a vítima tomou para trás. Mas quem disse isso? O Álvaro. Que a vítima estava na porta, apontou o revólver, o tiro falhou, aí ele atirou ali e a vítima caiu ali, na porta, os pés praticamente na porta. Agora, essa versão do Álvaro, ela está compatível com o Álvaro? Não. Por quê? Se a vítima tombou, os pés ficaram ali na porta, o tiro tinha que ser de baixo para cima. Ou os tiros todos em linha reta. Porque se ela estava ali, ela tomou um tiro, tomou outro e cai. Se ela tomou um tiro e caiu, aí vai o tiro de baixo para cima. Ou seja, quem que está dizendo que a versão é incompatível com o Lau? Quem? Quem disse isso? Foi o Lau. Ele colocou. Agora, o que deve ter acontecido? Ele respondeu. Eu não sei o que aconteceu lá dentro. Ninguém sabe. Que eles estão mentindo, eles estão mentindo. Agora, que a vítima tomou tiro de cima para baixo, ou seja, que ela podia ter tomado um tiro, ter caído para frente, está ajoelhada, tomou um tiro de cima para baixo, isso pode ter acontecido. Eu tenho como afirmar isso? Não, eu não tenho. É provável que tenha acontecido isso? É provável. Agora, a versão do Álvaro está totalmente contrária, desconforme com o laudo. Totalmente. Residográfico do negativo. Deu três tiros. Vai dizer que não tem chumbo para dar o exame positivo? Com três tiros? Quem foi fazer o exame? Quem fez o exame foi o Adão. O Adão que perguntava. Está lá o nome do Adão do material, no material. O laudo está o nome do Adão. Não tem o laudo do Álvaro. Eu não sei o que aconteceu. Eu não sei. Pode ter sido erro do perito? Pode. Ou ele pode ter trocado? Pode também. Ou pode ter sido o Adão que deu também? Pode. Agora, eu não sei. O que eu sei é que tem o laudo dizendo o quê? Que é negativo, não tem pólvora. Na mão, suficiente na mão, para dar problema. Negativo, fala em conclusivo. Se fosse pistola, ele dava lá. Aqui um revólver, aquele de oito, com três tiros. Residográfico da negativo. E o Adão deu negativo, porque ele não atirou mesmo. Agora, cadê o laudo do Álvaro? Eu não sei. Não sei onde foi parado, se sumiu ou não. Se trocaram o nome do Adão pelo nome. Eu não sei. Eu só sei que ali está negativo para a vítima e negativo para o Adão. Nós temos depoimento e testemunhas.
dizendo que a vítima estava desarmada. A vítima caiu da moto, levantou com as mãos, não tinha arma nenhuma. A vítima não deu tiro nenhum. Nós temos depoimento de testemunhas. Ah, o que a Vanessa fala, na essência, é o que a Mercedes fala. Ora, o doutor quer falso testemunho? O senhor não responde, não. A vítima protegida, ela nem prestou depoimento hoje aqui. Por quê? O correto seria até indeferir isso daqui, porque o depoimento não foi prestado em plenário, os senhores avaliarem. O doutor defensor quer quesitar? Quesita. Quesita. Os senhores vão dizer não. Testemunha protegida? Não. Ela está dizendo a mesma coisa que a Mercedes, na essência. Ainda tem a Miriam para dizer que realmente ela estava lá, a Nilza para dizer que ela estava lá. Ela estava dois metros para lá. Eu fiquei muito indignado. Olha, é porque quando o doutor falou que o dinheiro era roubado, subiu, eu tive que me controlar. Aqui também, eu perdi as estribeiras. Eu perdi as estribeiras aqui. Por isso que eu peço humildemente desculpa para o doutor, porque eu perdi as estribeiras. Eu jamais esperava que o defensor falasse uma coisa dessa. É muita crueldade. Desculpe, mas é muita crueldade. É demais. Todo processo tem falha. Se quiser um processo certinho, até filmando vai ter falha. Agora, os senhores são maduros e responsáveis suficientes para entender o que aconteceu aqui. Para entender que esse rapaz não merecia morrer. Esse rapaz não é bandido. Esse rapaz estava com o dinheiro da rescisão. Agora vai dizer que o dinheiro é roubado? Para justificar uma arma e dizer que a arma estava na cueca? Pelo amor de Deus! O outro policial, o Adão, vai dizer que não sabe se foi tiro? Pô, é policial, estava ali do lado. Vai dizer, ah, eu não sei se foi estampido. Ah, pelo amor de Deus, gente! Então, olha, infelizmente, é com o coração apertado que eu peço condenação, mas precisa ser condenado. Nós precisamos ser coragem. Não dá para passar a mão na cabeça. O policial errou. Ah, 12 anos é muito? Você vai ficar preso lá 4 anos. 4 anos que é a lei, uns 5 anos que a lei manda. Mas vai sair. Ele vai sair e vai continuar a vida dele. Agora, e o rapaz que morreu? E a dor da família? O rapaz vai ter uma segunda chance? Não vai. O policial vai ter uma segunda chance. Agora, ele errou. Então, com a mesma veemência, eu volto a dizer, eu não tenho nada contra o policial, não tenho nada contra outro policial, não, pelo contrário, eu estou cheio de amigos na Polícia Militar. Agora, da mesma forma que eu tenho que ser responsável quando eu venho aqui e a vítima é um policial militar, quando um PCC mata, quando um bandido mata um policial militar, que eu atendo a família do policial militar, nós fazemos júri junto com a família, com o assistente de acusação. Então, da mesma forma que eu vou me empenhar quando a vítima é um policial, eu também vou me empenhar, porque eu tenho um dever de consciência. E esse dever de consciência hoje diz o quê? Que não tem dúvida. O doutor defensor vai dizer que tem dúvida, vai dizer que a rescisão é forjada, que o dinheiro era roubado, que a vítima estava com uma arma na cueca, vai dizer um monte de coisa, que o perito confirmou que está tudo certo, que ele olhou os laudos, que ele confirma que está tudo certo, com trajetória, com os projetos foram abertos. É o papel dele. O doutor defensor está certo. Agora, eu vou deixar a minha obrigação, eu tenho que trabalhar, estou aqui trabalhando. Eu tenho o dever de dizer essas coisas. Eu sinto muito, doutor professor, mas eu tenho que trabalhar. Eu não quero ofender ninguém. Se eu ofendi, eu peço desculpa, eu retiro o que eu disse, me retrato, mas eu não quero ofender ninguém, mas eu tenho que dizer as coisas que eu penso.
Eu sou pago por vossas excelências, estou pago pela sociedade para isso. Então, nos quesitos. Primeiro quesito, a vítima morreu, o promotor que é assim, a defesa que é assim. O segundo quesito, Permeáldo atirou, a vítima, promotor que é assim, a defesa que é assim também. Terceiro quesito, o jurado absolve, os senhores absolvem? Não, absolve. Não, a resposta é não. Então, primeiro sim, segundo é sim, o terceiro não. O jurado absolve? Não, não absolve. O crime foi praticado por motivo fútil? Sim, por motivo fútil. Porque a vítima morreu porque não parou. Que desobedeceu a lei de parâmetro. O que acontece? Tem filhos nossos que pode acontecer, que não param um bloqueio da polícia, aí de noite, porque um motorista, um amigo está embriagado, não quer parar, outro fumou maconha, o carro, e para. Agora, a doutora disse que um filho nosso não vai fazer isso. Bom, eu agradeço. Desculpem a minha exaltação. Peço de novo desculpas à banca da defesa, que veio na cabeça na hora, eu me perdi. Muito obrigado. Oi.